era mão no rosto, né? Resistência à tremor. Raiz, né? No rosto. É. Adormindo o homem mergulhar devido ao seu poder. É, de volta na terra, moléculas. Ele havia um bago de minhoca, né? Na dimensão da terra. É, dimensão de Beyond. Também no dia seguinte, na Actuatrox. Demitiu o rei Ace, o velho desguidado. Escuta o Nemesis sabendo que isso fome mais 12 anos de trabalho. A dor ele cobriu o presidente. Uma mesa. Ele queria formar uma partida nos monarcas do ar. Thor se tornou-se um criminoso. De usar seus poderes mais e vingar. O Grigio estava de menos pesado. E perseguido, no entanto, no meio de ordem do rei, se exigiu subconsciente seus poderes. Ele estava bem capaz de enfrentar moléculas orgânicas. Residia em uma vaga de metal. Né? Ele reconheceu a ameaça que ele representava e avisou o Guardião Fantástico. Derrotou facilmente o Quarteto. Ele ligou uma barreira devido ao erro da Rainha Marrata. E dizendo que as pessoas ficariam presas até o Quarteto Fantástico. Mas daí ele, o Fantástico percebeu que eles haviam enfrentado as moléculas orgânicas. Então, o Vidalice Masters. Tá indo para o seu guardamento com o sinalizador do Quarteto. Viu que se as estátuas combinam-se com o lugar de Jesus. Então viu-se capaz de afetar as estátuas. Lagoa a rainha e está no chão e mediu o seu fantástico. Vem aí, garro, vigilante. Segurou o homem no lago, conforme o mundo. Pensando que passava em ritmo acelerado. Também ele vai lutar contra o homem coisa. Também ele vai... Fazer mágico de todo o seu destino, né? Também vive a para do gol de guerra sequestra, né? Depois ele também vai ter os guerras secretas, né, que ele vai participar. Depois ele vai defender ele e o John, né, vai se unir. Unindo. Depois ele vai fugir do Beyond, a reação do... Participar da reação do Cósmico. Então, mais na maionese, nas maionetes. Voltou a Samson. Dinossauro colado. Poder de habilidades, ele vai ter quase onipotência. Onisciência e vainha, né? Obviamente, ele vai ser em Quadro Fantástico, a animação da Destruir Scott Show. A mente acenta e ele aparece em flashback. Tem o filho dele, Iron Race. Também aparece Mongrel e Devil Não Sai. Mas futuro final. Galera, ele foi lançado esse ano na Wave nova da Wave 2, tá? Na Wave nova. Né? Ele nunca acho que foi lançado nas PS2. Na Marvel Legends, tá? E eu acho que em breve eu vou mostrar no canal. Então é isso, galera. Deixa o like. Deixa o canal, deixa o like, se inscreva. Tchau.